Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vou compartilhar aqui com vocês agora um pouquinho do meu dia. Vocês viram aí que eu já coloquei roupa no varal, né? A gente coloquei já uma máquina de roupa no varal, só a roupinha das meninas. E, meninas, impressionante, né? Agora, nesse tempo frio, a roupa não seca e aí fica aquela coisa. Eu tenho só um varalzinho de chão, né? E aí, preciso comprar mais para poder colocar a roupa ali na parte descoberta, né? Que às vezes pega um solzinho, um ventinho a mais, já seca mais rápido. Mas o varalzinho tá cheio de roupa de ontem. E todos os varais lá da área coberta também agora já tá completo. Tem roupa pra lavar? Tenho, mas não posso lavar porque tem que esperar agora desocupar os varais. Mas, inclusive, eu tava falando com o Marquinho pra gente colocar um varal, ó, de fio. Nessa paredona aqui, tá vendo? Porque pega um sol bom pela manhã. Então, daria pra gente colocar ali, ó. Bem aqui nessa parte aqui, ó. Prender aqui, né? Lá no alto. E deixar assim, ó. Mesmo que rente com a parede, só pra eu colocar a roupa aí pra já me ajudar. Porque, ó, se fosse pra comprar, gente, eu teria que comprar mais uns dois varais de chão só pra me ajudar mais um pouco. Porque, ó, meu cesto tá cheio de roupa pra lavar, mas os varais também estão cheios. Não tem como eu lavar agora. Mas é isso, né, gente? Enquanto não coloco o varal ali, eu vou me virando com o que eu tenho ali mesmo. Vou dar uma organizada aqui agora na cozinha. Vou lavar uma loucinha aqui do café e vou dar uma organizada na minha gaveta de tupperware, que tá muito bagunçada. Agora fica no alcance da TT. Toda hora ela vai lá, abre, mexe alguma coisinha, pega alguma coisinha e vai bagunçando. E aí, gente, só por Deus, vou aproveitar que ela tá dormindo e vou arrumar isso aqui. Vou ver se eu consigo comprar prendedor de porta e prendedor de gaveta, porque as portas do guarda-roupa também são de correr e ela fica abrindo. E tenho tanto medo dela prender o dedinho, gente, e abre gaveta e fecha gaveta. Então, para segurança dela, né, eu vou pesquisar aí para comprar também. E é isso, gente. Já convido você a deixar o seu like se você gosta desse tipo de vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda. Tô sempre postando conteúdo de rotina. Então é isso, gente. Vamos lá pro vídeo. Aqui, ó, nessa gavetona aqui de baixo no meu armário é onde eu guardo os potes. Mas, gente, é uma gaveta enorme e olha como é que tá. Meninas do céu, tá muita bagunça. Eu preciso organizar isso aqui hoje porque eu não tô conseguindo mais ficar com esse negócio aqui bagunçado. Eu vou gravar o tour da cozinha para vocês e provavelmente o vídeo do tour vai antes. Mas se por acaso não for antes, já ficam vendo que não é sempre arrumado, né, gente? Ó, a vida é normal por aqui. Eu tento manter sempre tudo organizado, mas só que às vezes eu mesmo coloco ali de qualquer jeito, sem tampar, as meninas também mexem. Mas é isso, né, gente? É vida real. Vamos organizar isso aqui, vou tirar tudo, vou limpar e vamos embora lá. Mas olha, é uma gaveta bem comprida. Eu acho que ela tem mais de metro. Não sei quanto que ela tem. Mas ela é muito comprida, só que assim, não é porque ela é tão grande que pode colocar muito peso nela. Então, o Marquinhos sempre fala: você vai estragar essa gaveta, você tá pondo muita coisa. Eu tenho mais espaço no armário, mas para mim, aqui fica mais prático essa parte aqui de plástico, sabe? Gente, vou arrumar aqui. Aqui, ó, já tirei toda a tapoeira e todos os potes que tava aqui dentro dessa gavetona, ó. O que tá ali, eu vou organizar algumas tampas, algumas coisas. E aqui tá também, ó, mais um pouquinho que eu já tampei.
Aí fica a dúvida, gente. Ou guardo tampado ou guardo sem tampa? Sem tampa cabe mais coisa. Com tampa, eu tenho medo de ficar com cheiro e aí também. Ocupa muito espaço. Então, não sei o que eu vou fazer ainda. Mas só pra vocês terem uma noção. Gente, olha o estado da gaveta. Muito, muito suja, olha lá pra vocês verem. Vou limpar aqui a gaveta agora, vou deixar ela bem limpinha. Vou limpar esse puxador também, ó, tá todo manchado. Deixa eu passar pra lá. Gente, vocês desculpem, eu tô de meia porque tá muito frio aqui. Ó, gente, é uma gaveta grande, ó, cabe bastante coisa. Só que, ó, se a gente põe muito peso, ela começa, sabe, ficar ruim de abrir. Então é isso, vou limpar aqui agora. Essa desordem aqui e vou organizando, vocês vão vendo aí como é que vai ficar. Quando terminar, eu conto pra vocês o que que eu decidi fazer. Ó, e ó, tem bastante coisa, gente. No tour que eu vou fazer aqui na cozinha, eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho lá em cima. Vou mostrar pra vocês o que eu tenho lá em cima quando eu fizer o tour. Minha sogra vendia tapoé, quando ela era mais jovem, então ela tinha muita coisa. E aí, quando a gente foi casar, ela me levou lá onde ela guardava as tapoé dela, muita, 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 muita coisa, gente, paraíso. Ela falou: escolhe tudo que você quiser. Eu escolhi. Nossa, mas eu escolhi tanta coisa, e eu uso, gente. Tem algumas coisas que eu uso menos, que são tipo umas travessas assim para servir, algumas coisas que eu vou mostrar para vocês no tour onde eu guardo. Mas o que tá aqui é bastante coisa, mas eu tô sempre usando. Vou armazenando na geladeira, vou batendo um bolo, vou fazendo alguma coisa ou outra, e é isso. Eu uso sim, por mais que seja bastante coisa, eu uso tudo. Por isso que eu não queria tirar aqui dessa gaveta. Mas vamos ver o que eu vou fazer aqui, o que eu tô pensando em fazer, vou mostrando pra vocês. Mas eu vou correr aqui pra poder arrumar aqui, porque como eu falei com vocês, a Tetê tá dormindo. E se ela acordar e ver essas bagunças aqui de tapor, vai ser o um paraíso pra ela. Ela vai bagunçar tudo e aí não vai render meu serviço. Vou correndo aqui então. Gente, aqui ó, foi só falar e o meu bebê acordou. foi só falar que eu ia fazer rapidinho porque ela tava dormindo. Acordou,
a responsável por essa bagunça. Mas vamos seguindo aqui. Vou arrumando enquanto eu conseguir. O que der, eu já tô fazendo aqui. Senão depois eu espero um pouquinho e faço quando ela vir, né? Coisa linda. Manda um beijo. Ei. Gente, tô voltando pra dar as caras por aqui. Fiz a organização aqui aquela hora, né? Tetê acordou, fez uma baguncinha, me atrapalhou um pouquinho. Dei uma arrumada. Teve pote que não sei onde tá a tampa, gente. Perdi o pote, a tampa de um pote. E tem algumas coisinhas ali que eu vou mostrar pra vocês que eu vou mudar de lugar. Aí, meninas, fui fazer almoço. Aí, dei almoço elas. Aí, fui resolver um negócio no banco. Aí, cheguei. Pus até pra dormir e agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou ali. Aqui, ó. Ah, que sensação de paz, hein? Meninas, ó, eu fiz assim. Decidi colocar tudo tampadinho mesmo. Ó, aí eu achei que assim ficou melhor. O que que vocês acharam, gente? Ó, tentei colocar redondo em cima de redondo, tá vendo? Tudo organizadinho. Esses daqui, ó, que não tem tampa, eu deixei aqui dentro desse corredor de macarrão. Aqui, ó, tudo arrumadinho, ó. Tá vendo, ó? Tudo tampadinho. Graças a Deus consegui limpar aqui e arrumar pelo menos essa partezinha aqui, ó. Aí, aqui eu coloquei esse porta-cebola aqui, ó. Esse porta-pimentão, porta-frios, ó. Tudo arrumadinho. Então, ficou assim, ó. Gente, a gente ficou bem organizadinho. Vamos tentar manter assim agora, né? A Tetê não abre sozinha essa gaveta, mas quando eu pego alguma coisa, ela já chega para poder mexer. Aí, gente, ó, aqui eu coloquei esses dois aqui que são iguais, ó, um maiorzinho, outro menor. Aqui eu coloquei essas assim também que são iguaizinhas assim, ó, que parece de vidro, sabe? E deixei aqui, gente, tudo organizadinho. Vou mostrar pra vocês agora o que que eu tirei dali, que eu preciso arrumar um lugar. O que que eu tava falando com vocês, ó. O que que eu fiz aqui? Esse potezinho aqui, simplesinho, transparente, que sei lá o que que veio aqui, foi um açaí, não lembro. Eu deixei essas tampinhas assim, ó. Por quê, meninas? Eu gosto de usar esses potes aqui, ó, de requeijão. Eu reaproveito pra poder congelar feijão. Então, aqui tá a tampa deles. Tá a tampa de copinho das meninas e tampa também dos copinhos, entendeu? Quando vai vir pra viagem assim, a gente coloca, né? Isso aqui. Aqui, ó. Esse daqui. Tá aqui. Esse potinho aqui, ó. São um monte de potinho que eu comprei quando tava fazendo a introdução alimentar da Tetê pra congelar a papinha. E eu não vou desfazer, entendeu, meninas? Eu gosto até de fazer gelatina agora e colocar. Aí dá pra tampar, sabe? Fica individualzinho. Deixei aqui também dentro desse pote de sorvete. Por enquanto eu não tenho um organizador. Aí vou deixar aqui mesmo. Vou arrumar um lugar pra guardar esse aqui agora. Eu vou arrumar um lugarzinho também pra guardar esse medidor aqui de ml. Também ele da Tupperware, ó. Eu uso demais ele, gente. Aí tem assim, ó: 60, 80. 120, 160, 180 e 240 ml. No fim, gente, vou guardando aqui tudo no lugar. Esse daqui, ó, é o tanto de vasilha da minha sogra que tinha aqui, que ela manda as coisinhas para as meninas, né, direto. Aí eu separei também pro Marquinhos já levar para ela, porque daí não fica bagunça, né? Eu não fico acumulando aqui coisa que nem é minha. Aí vou seguindo aqui na organização e vou mostrando para vocês. Aqui, ó, dei uma pausa aqui na organização, fiz uma pipoquinha para as meninas, ó. Por isso que eu gosto desse bolzinho aqui lá da Avan, gente, porque ele é um tamanhozinho bom, ó. Então, assim, faço uma pipoquinha, já coloco aqui, ó. Ele não tem tampa, como falei com vocês, mas eu gosto bastante aí, ó. Ele até uma altura boa, tá vendo? Vou dar ele pra elas que elas estão vendo o filme agora, daí eu vou dar pra elas enquanto a Titi tá dormindo, né? Porque é muito pequenininha, é perigoso. Aí eu vou dar pras duas ali agora. Meninas, aqui, ó. Vou limpar aqui essa parte aqui do armário, que é onde eu coloco as panelas. Tá precisando demais de limpar. Pega a poeira, né, gente? Aí tô limpando aqui pra eu ver o que eu vou fazer. Se eu vou manter aqui ou não. Ó, eu gosto de colocar as panelas aqui, porque aqui é fixo, né? Então, não tem problema tanto com o peso. E aí, aqui é basculante, assim, ó.
Então eu gosto de deixar aqui de bare a pia. Eu já coloco todas que eu tenho aqui, que não são muito. Eu vou mostrar pra vocês. E vou limpar aqui pra eu poder organizar pelo menos essas duas partes hoje. E vou seguir aqui com a organização. Meninas, e aqui ó, ficou assim ó, nessa parte aqui debaixo do armário, ficou as panelas mesmo, como já tava. Aí ó, aqui na frente eu deixei esse organizador aqui com os produtos de limpeza, conforme falei com vocês. Aqui, meninas, ó, eu coloquei os potes com as tampas, pra não ficar muita coisa lá embaixo que já tá cheio, né? Lá atrás, ó, eu coloquei aquela panelinha de pressão pequenininha que minha mãe me deu. Aí aqui, meninas, ó, tem o organizador de tampa. Lá atrás deles, dele, não sei se eu vou conseguir ver, ó. Acho que tá escuro. Tem aquela panela rosa que eu mostrei pra vocês de teflon. Aqui, o meu jogo de panela de alumínio. Logo aqui na frente também, a panela de pressão. E lá atrás, ó, ficou aquele jogo lá da Neoflan. Achei que ficou bom, meninas. O que vocês acharam, ó? Ó, ficou assim. Tudo arrumadinho, ficou limpinho, graças a Deus. Então, pelo menos esse aqui já tá certinho. Meninas, e é isso. Vou finalizando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar comigo a organização aqui do meu armário aqui de plástico, né? De Tupperware. Vou compartilhar com vocês mais da organização no tour pela minha cozinha. Não mostrei muita coisa, porque senão fica repetido, gente. Mas é isso, limpei aqui, ó, organizei, e aí o restante das coisas eu vou fazendo aqui e mostro pra vocês tudo em detalhado, organização, como eu guardo os mantimentos, como eu guardo os plásticos, tudo no vídeo do tour, tá, gente? E é isso, meninas, muito obrigada pela companhia, muito obrigada a vocês que assistiram o vídeo aqui até o final. Vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não for inscrito ainda, e ativar aí o sininho de notificação pra ficar por dentro dos próximos conteúdos que eu postar aqui no nosso canal. E é isso, meninas. Muito obrigada, fique com Deus e até o próximo vídeo.